sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Às 10 horas e 16 minutos, declaro abertos os trabalhos da 35ª sessão extraordinária. Item 1º, primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária número 49 de 2018, de autoria do prefeito municipal, que aprova o plano diretor de turismo do município de Taubaté. Em discussão, passamos então ao processo de votação. Solicito à mesa que faça a abertura do painel para a votação. Ainda não. Está aberto? Não, ainda não. Ainda não está aberto. Votação aberta agora. Agora está. Solicito à mesa que faça a abertura dos votos. 13 votos favoráveis. Está aprovado o projeto de lei ordinária número 49 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Não havendo mais nada a declarar nessa sessão, já estou convocando a próxima sessão extraordinária, que é a 36ª sessão extraordinária. Eu solicito aos senhores vereadores que façam o registro da sua presença. Só um minuto.
Estamos registrando 14 presenças. Então passamos ao primeiro item da ordem do dia, que é o primeiro item único, que é a segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária número 49 de 2018, de autoria do prefeito municipal, que aprova o plano diretor de turismo do município de Taubaté. Em discussão? Passamos então ao processo de votação. Eu solicito à mesa que faça a abertura do painel para a votação. Pela ordem, senhor presidente. Solicito à mesa que faça a abertura da votação. Está aprovado com 13 votos favoráveis. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Douglas Carboni. Quero aqui parabenizar todos os artistas e a Secretaria Nossa de Cultura pelo empenho nessa votação, os senhores vereadores das comissões que também se empenharam. E, em especial, aí o meu colega, irmão, o vereador Dentinho, que nos bastidores, gente, você não sabe como esse homem trabalhou. Tormentou todo mundo aqui. Todo mundo recebeu aí uma ligação, todo mundo uma visita no gabinete. Então, o vereador Dentinho se empenhou para que isso pudesse acontecer. Falou com o presidente desta casa, parabenizar o presidente. E tenho certeza que o projeto é tão importante. O vereador Dentinho milita nisso e se empenhou muito para isso acontecer. Eu quero aqui, em nome do governo, agradecer, inclusive, publicamente todos os senhores vereadores e também o vereador Dentinho, que trabalhou nos bastidores para que isso ocorresse nessa manhã. Parabéns, vereador. Justificativa de voto. Solicito à mesa que faça a abertura para a justificativa de voto. Está aberta a inscrição para a justificativa de voto. Solicito que o primeiro orador faça a sua palavra. O vereador Dentinho está com a palavra. Bom dia, senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes. Os munícipes aqui presentes é o turismo sendo representado por todos aqui nessa manhã. Aí estou vendo só o Luquinha e o vereador Douglas. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo elogio, Douglas. O Douglas nos deu uma força grande também aqui. Mas eu tenho dois menininhos. Eu tenho o Zé da estrutura e tenho o Lucas, né? Que assim, vereador, nós temos que votar até o dia 30. Eu falei, meu Deus do céu, arrepiou o cabelo. Nós corremos atrás. E a gente veio. E aqui eu quero agradecer de público também. Vereador Guará, vereador Buanese, vereador Alexandre Vilela, né? O jurídico dessa casa, o doutor Guilherme, que nos deu um parecer rapidinho. E podemos votar esse projeto no dia de hoje. O pessoal da Comissão de Cultura e Turismo, a vereadora Lorene, vereadora Graça,
eu estando parte da comissão, nós conseguimos correr, mas nós só fizemos o nosso trabalho aqui. Se vocês olharem, se a TV câmera puder mostrar esse pessoal que está sentado lá, eu gostaria que vocês filmassem para mim, por favor, aquele pessoal que está lá fora, né, que é o pessoal responsável por tudo estar acontecendo no dia de hoje. E aí eu coloco a Sol, coloco a Valquíria, coloco a Lu, coloco o Márcio Carneiro. Então é esse pessoal, pode dar tchauzinho para a câmera aí. Isso aí é de vocês, o nosso parabéns é vocês. Em conjunto com o SENAC, quero agradecer de público o prefeito municipal de Taubaté, que não mediu esforço para que isso acontecesse, né? Contratando o SENAC, deu uma força para o SENAC. Então, muito obrigado por vocês estarem hoje presentes aqui, né, acompanhando essa votação. Obrigado a todos os vereadores, né, que dentro da correria estão presentes, votaram favorável a esse projeto, e agradecer ao deputado estadual Padre Afonso, né, padre que colocou o projeto na Assembleia Legislativa, criando o MIT para o município de Taubaté. Agora encerra-se, né, o último item que faltava de documentação para nós levarmos. Então, a correria agora, eu peço aqui dentro as comissões, Lu, eu peço a Lu, Ismael, o pessoal das comissões, que corra para nós, para que possa chegar rápido para o prefeito, porque nós temos que publicar isso antes do dia 30. Tá? Então, a gente já está em contato com o prefeito, chegando para ele, para que ele possa publicar, sancionar a lei e publicar até nós. Márcio Carneiro, você é um lutador da cultura, você é um cara batalhador, em conjunto com a Sol, vocês, a Secretaria de Turismo, fez muito pela cidade de Taubaté. Obrigado. Quem ganha é você, que mora em cidade de Taubaté, que terá um turismo mais forte futuramente na nossa cidade. Muito obrigado a todos, tenham todos um bom dia, grande abraço. Próxima vereadora inscrita, vereadora Lorene. Bom dia. A população que nos acompanha. Alô, tá funcionando? Tá. Bom dia, população que nos acompanha pela TV Câmara, aos presentes aqui no plenário nessa manhã de quinta-feira, vereadores, vereadoras. Eu quero justificar o voto favorável nesse projeto, que não tinha como ser diferente. E ressaltar nessa justificativa todo o trabalho, empenho e dedicação das pessoas que têm feito isso acontecer, né? Quando todo mundo se une, se organiza de forma estratégica pelo bem coletivo, colocando os interesses públicos e coletivos acima dos interesses individuais, as coisas acontecem e transformam. Eu já falei aqui na sessão, na segunda-feira, na hora da minha fala, e quero falar mais uma vez. Se tem algo que eu reconheço na administração, na gestão do prefeito municipal, é a sustentação que ele dá ao trabalho deste artista, Márcio Carneiro, que revoluciona a forma de fazer gestão da cultura e do turismo na nossa cidade, que faz com amor, que transforma, que engaja pessoas, equipe, cidadãos, e faz com que o espírito que ele carrega nele transborde para os trabalhos em que ele se envolve. Por isso a gente tem sucesso, brilhantismo, espírito de harmonia para conseguir fazer as coisas acontecerem com criatividade e poucos recursos. Porque aí eu também deixo a crítica. A gente está falando aqui de turismo enquanto alternativa para o desenvolvimento econômico, de todo o trabalho que os cidadãos aí envolvidos no turismo da nossa cidade, mas também os funcionários, o Zé, a Lu, o Lucas, que eu vejo aqui nessa manhã. Tudo o que vocês têm feito, a gente precisa também despertar as atenções do orçamento público municipal para que a dotação dispensada à cultura e ao turismo sejam efetivamente gastas com essa finalidade, porque a gente tem visto que está sendo muito bem gasto, gasto com qualidade, com eficiência, trazendo resultados em tempo recorde, como está sendo aqui a aprovação do plano diretor de turismo do nosso município. Então, essa
é a justificativa que eu queria dar, a mensagem que eu acho importante passar. População, aqueles lutadores pelo turismo da cidade, continuem nessa perseverança, principalmente para que no momento do debate da lei orçamentária, a gente possa fazer de uma vez por todas que o orçamento reflita os interesses da população e não outros interesses. E se refletisse, talvez o orçamento do turismo e da cultura poderia ser um pouco expandido, ainda melhor gasto para trazer os resultados brilhantes que vocês, mesmo sem orçamento, estão trazendo. É uma pena, né, porque fazer as coisas bem feitas sem dinheiro, aí pode criar aquela expectativa lá. Ah, eles não precisam do dinheiro porque eles fazem mesmo assim, né? Eles dão um jeito lá, eles criam, trabalham muito, suam a camisa para fazer a coisa acontecer de qualquer forma. Mas não pode ser assim. A gente precisa que o orçamento público reflita essa necessidade de desenvolvimento econômico que a nossa cidade tem, de criar alternativas para geração de emprego e renda através da criatividade, da cultura, do fomento ao turismo, dos serviços que já ultrapassaram a composição do PIB, como eu mostrei recentemente aqui, já passaram a indústria desde 2015 no nosso município. Serviços ultrapassou a indústria na composição do produto interno bruto do município de Taubaté. Então eram essas as minhas considerações. Parabenizo o trabalho de articulação do vereador Dentinho aqui dentro da Câmara para que fosse agir esse processo e todos vocês, acima de qualquer coisa, pelo sucesso no engajamento, no trabalho, eficiência, e Márcio Carneiro pelo brilhantismo na gestão com poucos recursos e muita qualidade da cultura e do turismo da nossa cidade. Muito obrigada, eram essas as minhas considerações. Senhor presidente, pela ordem. Só a palavra, vereador Digão. Obrigado, senhor presidente. Infelizmente, nós não conseguimos chegar a tempo por motivos particulares, mas quero deixar aqui meu registro que eu não tenho dúvida de afirmar que nós temos aqui nesta manhã de hoje um novo momento para a cultura e turismo aqui do nosso município, com a aprovação desse projeto. Eu acredito no empenho, na dedicação de toda a Secretaria de Cultura e Turismo aqui na cidade de Taubaté. Estamos aqui na presença de vários funcionários do setor de cultura e turismo, na presença do secretário Márcio Carneiro, que eu tive a honra de poder trabalhar e conhecer um pouco mais esse trabalho. E eu não tenho dúvida que a Secretaria de Cultura e Turismo, a partir desse marco, secretário, nós temos a possibilidade de criar um diferencial na cidade de Taubaté. Ontem nós tivemos a oportunidade de estar dentro da Ford para inauguração, a comemoração dos 50 anos da Ford aqui na cidade de Taubaté. E nós sabemos e dependemos muito dessas empresas automobilísticas aqui na cidade de Taubaté, tanto o Volkswagen como o Ford. Nós sabemos que o parque industrial nosso está diretamente ligado a essas duas grandes empresas, essas duas grandes, conceituadíssimas empresas aqui no município de Taubaté. Mas nós temos a possibilidade de criar uma nova indústria. E essa indústria que não tem crise. A indústria da cultura e do turismo não tem crise. Ela precisa de pessoas competentes, pessoas dedicadas, pessoas que amam e respiram a cultura no nosso município. Eu venho aqui fazer esse testemunho breve, mas de muita sinceridade, que eu tenho certeza que nós abriremos inúmeras vagas de serviço na cidade de Taubaté a partir do momento de hoje, na aprovação do Plano Diretor da Cultura e Turismo aqui no município de Taubaté. Parabéns pelo trabalho, parabéns por toda a equipe da Secretaria de Cultura e Turismo. Estão todos caminhando no mesmo sentido, com a mesma dedicação, com o mesmo afinco de poder transformar a cultura e o turismo do nosso município. Conte sempre com essa casa. Parabéns mais uma vez. E eu não tenho dúvida, senhor presidente, que eu vou falar um negócio aqui que vai gerar um ciúme. Mas o Márcio está entre os dois melhores secretários do município de Taubaté hoje, sem dúvida nenhuma. E tenho certeza, unanimamente, aqui na Câmara Municipal. Não tenho dúvida de falar isso. Parabéns ao todo trabalho da Secretaria de Cultura e Turismo, representada aqui pelos funcionários e pelo secretário de Turismo.
gostaria de agradecer a todos os vereadores, parabenizar também ao vereador Dentinho, que fez essa articulação aí junto com os demais vereadores, juntamente com o prefeito e com o secretário. Desejar aí ao secretário de Turismo, o Márcio Carneiro, que realmente seja um marco na cidade de Taubaté, esse plano diretor, porque aqui vou fazer uma confidência. Ontem à noite eu estive conversando com um amigo que é lá da região de Barretos, ele vai estar esse final de semana aqui em Taubaté fazendo uma visita, visitando o sítio do Pica-Pau Amarelo. Então isso demonstra a importância desse plano diretor que vem a calhar para fazer realmente uma transformação da cultura e do turismo aqui na cidade de Taubaté. Então, parabéns aí aos vereadores que votaram o projeto, os vereadores que estiveram nessa sessão no dia de hoje. Parabéns ao secretário, parabéns aos demais funcionários que estão aí acompanhando a votação. E isso só tem a demonstrar que nós somos do bem, sim. Nós votamos um projeto para o bem de Taubaté. Não havendo mais nada a ser declarado, declaro encerrada essa sessão. Bom dia a todos.